gente, nós temos a parte final do nosso programa de aula. É super, super interessante. Eu te encorajo para pôr o aqui back a trove à tarde. Ou nós temos uma diferente petição, mas é super interessante. Nós conversamos com a Tico Voz, vou pôr o aqui, nós vamos repetir isso aqui, Pablo. Aula nós vai ser o nosso programa com um de grande del Caribe, sim, a Padu del Caribe, que lamentavelmente ela faleceu na idade respeitada de 99 anos. A semana passada, já webs, por certo, Aruba completo, um momento para nos despedir de um grande músico, e um de co-autor também de himno de Aruba. Então, quem não conhece a Abosso, Cujenter-me alma, exceta de Padu del Caribe, pois para nós dá um honor e respeito também na grande músico aqui de música, já não te chame antiano, pero esta de Aruba, então nós legava com bonita clip também com Padu del Caribe tocando bonita música com banda também fantástico, nós é waltz bonita com nós estima assim tanto de e parte aqui, então nós tenho visto com 99 ai respeitar outro ai April que Deus o poder Deus não atume de a seu reino e lo a cumpri sem anha, então nós quero já me danke também te caminho esta para tour e música bonita, tour e composição, arreglo bonita, que hoje em dia cada um de nós é desfrutar de dia. Nós se despedimos de bo, nós se ligamos com o Padu del Caribe, então nós estamos amanhã com o Josque, tem outro The Brand New Day. Tchau!